silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Feel the wind touch our face. Let's take a spin to a foreign place. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape, let's escape. Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim, espero que todos vocês estejam bem. E no vídeo de hoje, pessoal, eu trago para vocês, a pedido dos inscritos aqui do canal, pela enquete que foi postada na aba comunidade, hoje nós estamos trazendo Windows 11 22H2 Ultra. Então já entreguei já a versão, porém, completamente eu já vou falar agora, beleza? Então pessoal, de cara, nós vamos analisar, fazer análise, tá? Do desempenho gerenciador de tarefas, tá bom, pessoal? Lembrando, gente, que a internet Explorer, quase que não sai, Explorer, saiu do ar, tá, pessoal? É, não é mais. A Edge que vai assumir agora, beleza? É a internet Edge Explorer que vai assumir, internet é Edge, né? Microsoft Edge, né? Perdão, eu me atrapalhando. Então, pessoal, de cara você vê os processos, né? Dessa ISO aí, beleza? Então, a gente vai analisar aqui agora, ó, 66 processos, tá? E 2% a 4%, tá? É, de utilização da CPU aqui sem mexer em nada, tá, pessoal? Então, pessoal, só resumindo, para máquinas mais novas, né? Acredito eu, fica bem melhor, né? Porque aí dos 11 foi feito mais para essas máquinas atualizadas, tá? Então, a versão, pra gente não esquecer, tá bom, pessoal? A versão é 22H2, como eu havia falado, só que a compilação do sistema é 22.621.1194. 1194 para não esfriar o café, né, pessoal? E o Windows é Windows 11 Pro, é a versão Pro, tá? Da versão do Windows 11. Tá certo, pessoal? E você consegue estar colocando mais idiomas aí, tá? Tem mais suporte para idiomas. E mais detalhes, né, vou deixar na descrição do vídeo, tá? Então a gente vai ver o tamanho disco, tá? O tamanho disco que eu já enrolei demais, né? Tamanho disco aqui, ele tá ocupando. Quantos gigas tá ocupando o tamanho disco? Tem tamanho da ISO também, que vocês querem saber. 9 gigas, tá, pessoal? E também o tamanho da ISO tá 3,50 gigas, tá? 3,50 gigas aí, beleza? 50 megabytes. É, habilitar e desabilitar a impressora, né, de praxe já vem. É essa ferramenta de limpeza de disco aqui que você usa toda vez que você for iniciar ou abrir, ligar o computador, né? Tem essa ferramenta aqui muito legal, entendeu? Então, você que tem uma máquina mais moderna, entendeu? Você tem essa opção aqui, tá? E você que quer com o Windows Defender, você viu aí no início desse vídeo que você tem a opção com o Windows Defender e sem Windows Defender, sendo que a Microsoft recomenda a gente usar esse aplicativo aqui, tá? Esse programa aqui, né? Já foi até recomendado pela Microsoft. É o KPSKYS e o PandaFree. Aqui na pasta Windows é iOS. Tem um pack aqui com tudo o que você precisa, tá, pessoal? Tem um PandaFree, a versão free, né? Tem um WinRAR para você instalar, descompactar arquivo. Juntamente com ele tem um 7-zip, você escolhe, né? Lógico, né? Você que escolhe, né? E o Brave, tá? Tem o Brave, o Chromium, o Edge Chromium, que é oficial agora. O Edge Chromium agora é oficial da Microsoft aí, beleza, pessoal? Não é mais Internet Explorer, mas já saiu, né? KPSKYS e o Firefox como navegador. KPSKYS é um antivírus, tá, pessoal? E a limpeza de disco que tem aqui, um atalho, e aqui na área de trabalho também tem. E o que é isso aqui? O que significa essa pasta? Essa pasta aqui é para dar mais desempenho, tá? Então, se vocês viram aquele desempenho todo,
tá, pessoal? Então você instala Start Outback, né? Essa versão é Start Outback, né? O nome dessa versão. Aí você consegue ter mais desempenho aqui na barra de tarefa, tá? Então tá aqui o instalador. A gente vai estar testando aqui, beleza? Ao vivo. Então eu cliquei aqui e já instalou. Nossa, como é rápido! Olha como é rápido, tá? Aí, galera, aqui é o... Vamos clicar de novo na pasta. Aqui eu creio que é o menu, é o que a gente estava mexendo agora, né? Ah, tá. Aqui é uma forma de instalar essa parte aqui. É, já foi instalado, né, família? Eu tô mexendo aqui de novo, nem precisava fazer isso. Então não faça isso que eu fiz não, viu, pessoal? Isso aqui é um erro que eu cometi, tá? Porque se você fizer isso, vai ficar piscando sua tela, como vocês acabaram de ver. Porque o instalador aqui, ó, que você tem que fazer com a licença, esse daqui, ó, você clica só aqui. Eu só fiz isso para vocês verem o certo e o errado. Então o certo é você clicar aqui, ó, no primeiro aqui para não dar erro, tá? Como eu fiz agora. Então aqui você escolhe, tá? Tem essa versão aqui. Eu acho que funciona, hein? Tem essa, essa versão aqui eu nunca usei, já usei a das outras, né? Mas é muito semelhante. Então você consegue administrar aqui como é que você quer fazer seu menu, tá? Aqui no text bar, deve você que muda aqui os ícones, né? Aí posso mudar para esse, posso mudar para esse mesmo do Windows 11. Ou pode mudar para esse aqui também, já usei muito esse ícone aqui. Só que essa versão ficou mais bonito, tá vendo? Como é que tá o desempenho. Beleza, pessoal? Então melhora muito o desempenho, né? Aqui a versão tem 8. Ah, tá. Ah, tá, ó, tem isso aqui também, ó, você pode mudar. E tem como mudar a barra, é isso que eu tava atrás, família, ó. Você tem como mudar a barra de tarefa, é disso que eu tava atrás aqui, por isso que eu fiquei aqui enrolando. No vídeo, tá vendo aqui, você pode ir transparente, beleza? Eu não sei como é que faz aqui. Bom, vou deixar assim. E aqui também, vai, Marcão, vai lá, Marcão, vai lá. Aí, ó, ficou branco, tá vendo? Aí se eu fizer assim, fica transparente, né? Ao contrário, eu pensava que era pra lá. Ah, tá vendo como ficou transparente? Olha que beleza. Você que gosta mais de coisa assim, dessa forma. Tá vendo? Padrão, programas e recursos, vamos lá. Ajuda nós aí, Marcão. Você tá esquecendo das coisas, Marcão. Será que foi tal do negócio lá, da picadinha? Ó, pessoal, 14 de fevereiro de 2023. Ah, lembrando, vou deixar para vocês aí, pessoal, para você adquirir a licença, beleza? No comentário fixado, para você estar podendo usar os temas aqui, fechou, rapaziada? Bom, rapaziada, agora nós vamos analisar o desempenho novamente, mas com uma barra de tarefa modificada, tá? Como a gente acabou de modificar, tá? Nossa, olha isso! A barra de tarefa derrubou bastante os processos. Então veja aí a quantidade de processo que caiu depois que a gente mudou a barra de tarefa, tá? Em 2% e 50 processos. Então, pessoal, me despeço com vocês, de vocês com esse resultado. Tamo junto, um grande abraço e valeu!